Transmitir direto do plenário da Assembleia Legislativa a reunião ordinária desta quarta-feira. Os trabalhos foram abertos pelo deputado Antônio Carlos Arantes, do PSDB. Vamos acompanhar. Ata da 18ª reunião extraordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 4 de dezembro de 2019. Às 10 horas e 14 minutos, havendo número regimental, a presidência declara aberta a reunião. O deputado Arlen Santiago, terceiro secretário, nas funções de segundo secretário, procede à leitura da ata da reunião anterior, quando faz uso da palavra para discuti-la o deputado Alencar da Silveira Júnior. Não havendo retificação a ser feita, é a ata aprovada sem restrições. Nos termos do edital de convocação, passa-se a segunda parte da reunião, em sua segunda fase, uma vez que não há matéria a ser apreciada na primeira fase, momento em que suscita a questão de ordem do deputado Sargento Rodrigues. Ato contínuo. O presidente suspende a reunião por 8 minutos para entendimentos entre as lideranças sobre a apreciação da matéria constante na pauta. Reabertos os trabalhos e anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei número 1205/2019, tem o projeto sua discussão encerrada. A seguir, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria os deputados Bosco, Ulisses Gomes e João Vitor Xavier, após o que é o substitutivo número 1, submetido à votação nominal e aprovado, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei número 1205/2019, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno. Na sequência, fazem uso da palavra para declaração de voto os deputados Sargento Rodrigues, André Quintão, Bartô e Guilherme da Cunha. Esgotada a matéria destinada a esta fase, passa-se à terceira fase da ordem do dia, com a apreciação de pareceres de redação final. Anunciada a discussão do parecer de redação final do projeto de lei 1205/2019 e tendo essa sido encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Alencar da Silveira Júnior. Após o que é o parecer submetido à votação e aprovado. Nesse passo, fazem uso da palavra para declaração de voto os deputados Coronel Sandro Noraldino Júnior, Raul Belém, Dr. Wilson Batista, Gil Pereira, Bruno Engler, Carlos Pimenta, Duarte Bexi e Alencar da Silveira Júnior e a deputada Rosângela Reis. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião, desconvocando a extraordinária de hoje das 18 horas e convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputada Veninha. Em discussão ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Não havendo correspondência servida, a presidência passa a receber proposições e a proceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, deputado Neilando Pimenta. Com a palavra, deputado Neilando Pimenta. Na sua ausência, deputado Leonídio Bolsas. Com a palavra, deputado Leonídio Bolsas. Na sua ausência, deputado doutor Wilson Batista. Com a palavra, deputado Wilson Batista. Na sua ausência, deputado professor Cleiton. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhores deputados, senhoras deputadas. Boa tarde a todos os servidores da Assembleia. Também, meu boa tarde a todos aqueles que nos assistem pelos canais de comunicação, sobretudo pela TV Assembleia, nesse momento. O que me traz a essa tarde, nessa tribuna, é algo muito preocupante. Eu tenho colocado aqui constantemente os meus posicionamentos, sobretudo no que diz respeito à defesa das nossas estatais. Eu já falei até para o próprio governador que sou um keynesiano, entusiasta, um defensor do Estado, e nós estamos acompanhando nesse momento uma série de criminalizações das nossas estatais, questionamentos em relação às suas viabilidades,
o papel que elas exercem ao longo da história, acusações de corrupção. Porém, eu quero trazer aqui um pedido a essa casa, um pedido a esse parlamento, que nós encaminhemos à CEMIG um pedido de esclarecimento. Porque é muito estranho o que eu vou apresentar aqui para os senhores e para as senhoras. Em um momento como esse, em que se fala das vendas de estatais, chega ao meu conhecimento, com bases em apontamentos que me foram reportados e que eu tive acesso, através do próprio site da CEMIG, da publicação de um edital de chamamento público, o edital número 1/2019, com o objetivo de selecionar uma parceria para geração de energia solar. A gente tem discutido isso aqui constantemente. Só que o ponto curioso desse edital, senhores deputados e deputadas, é que se trata de um instrumento que convoca os eventuais interessados a celebrar essa parceria, que deve observar critérios isonômicos para viabilizar uma disputa justa. Todavia, existem situações que entendo que a CEMIG deve esclarecer para essa casa. E não é uma situação qualquer, deputado Sávio Souza Cruz. Eu estou pedindo aqui que esse esclarecimento ele seja feito com a máxima urgência. Por quê? Nesse edital, há um erro. E olha que eu trabalhei com o edital de licitação, fui um servidor público que trabalhava com compras, e eu nunca vi uma coisa dessa, deputado Cleitinho, deputado João Vitor Xavier. Nesse edital, especificamente no anexo 2 do item 4, consta como anuente, ou seja, isso mesmo, antes do processo competitivo, a própria empresa vencedora do certame, ela é nomeada aqui no edital. Deputado Zé Guilherme, estou com o edital em mãos, no anexo 2, aparece aqui a empresa que se tornou a vencedora do certame licitatório, que é a UFV Geração de Energia Elétrica Distribuidora S.A. E quando a gente consulta o CNPJ, aparece aqui, exatamente no endereço eletrônico, o nome da empresa Mori, que venceu o processo de licitação da energia solar. Inclusive, nós tivemos um contrato que foi firmado recentemente com a presença do governador, que eu tenho a plena convicção que não sabia disso aqui. Que o governador, deputado Roberto, foi para uma cerimônia sem saber que, de acordo com o que a gente tem aqui, se tratava de um processo licitatório de cartas marcadas. É claro que nós estamos dando aqui a oportunidade de que isso seja esclarecido e que talvez, eu não quero aqui generalizar, os estagiários são muito bons, eu tenho bons estagiários, mas parece-me coisa de estagiário, de deixar num edital o nome da empresa que depois venceria o processo licitatório. É grave a situação. Continuo aqui também levantando algumas questões, porque a pergunta é, senhores deputados, uma empresa e uma diretoria atenta publica um edital já constando o nome da empresa vencedora? É inédito. No edital ainda consta que a CEMIG poderá fornecer os pareceres de acesso, item 1.2.1, para a empresa parceira através de sorteio. Está em outro item aqui. Mas em um tópico subsequente, aponta que é condição de habilitação que a empresa apresente tais pareceres de acesso. Para explicar para quem nos assiste,
O edital exige um parecer de acesso, a empresa teria que apresentar, mas a própria CEMIG é quem fornece o parecer de acesso. O edital também prevê que cada parecer de acesso com potência de 1 megawatt tem seu valor estimado em 50 mil. Todavia, senhores deputados e senhoras deputadas, o valor de mercado de cada parecer é, em média, de 500 mil reais. Fui fazer uma consulta. Qual era o valor correto a ser pago para que nós tivéssemos um contrato justo, uma licitação justa? A cada 1 megawatt, o valor estimado era 500 mil reais, mas está se pagando apenas 50 mil. Ou seja, está se propondo vender os direitos da CEMIG por cerca de 10% do seu valor de mercado. Temos a informação de que a CEMIG GD recebeu projetos, inclusive eu tenho uma proposta aqui em minhas mãos, que foi apresentada 6 meses antes, queriam lhe transferir 20% da participação para a instalação de 300 parques. E agora a CEMIG abre mão de 20% para celebrar uma parceria onde ela tem apenas 1,25%. Deputado Dr. Jean Freire, nós precisamos de esclarecimento por parte da CEMIG, por parte daqueles que estão à frente da empresa, pelo que foi feito aqui nesse edital, que é extremamente questionável. Não consta no endereço da CEMIG qualquer resultado desse chamamento público. Os critérios de disputa, as empresas proponentes e participantes, o sorteio desses pareceres de acesso, os motivos deles serem distribuídos de forma gratuita, a motivação técnica para rejeição liminar, propostas e muito menos porque o que se estipulou de valor de 50 mil para um ativo da estatal, quando esse, na verdade, vale 10 vezes mais. O que queremos aqui é que hajam os esclarecimentos necessários. Não estou aqui para fazer denúncias levianas, mas adianto a vossas excelências que irei apresentar um pedido de informações, já aqui encaminhado, para que seja esclarecido ao povo de Minas Gerais, para essa Assembleia, tantas e tantas evidências que apontam para o favorecimento da empresa que venceu esse processo licitatório. Já advirto também que juízo, honestidade e transparência nunca é demais. Só tive conhecimento da empresa vencedora dessa parceria porque o fato foi noticiado pela imprensa, que contou, inclusive, como eu dizia, na celebração desse contrato, com a presença do governador do estado. Assim, senhores deputados, conto com o apoio de vossas excelências nessa empreitada. Está aqui o edital, para quem quiser vê-lo. Está publicado no site da CEMIG, onde constam os dados da empresa que se sagrou vencedora desse chamamento público, e esclareço, no edital, como eu dizia, a abertura do certame já constava, para quem está ligando a TV agora, está nos assistindo agora, já constava no edital o CNPJ da empresa que venceu o processo licitatório. Deputado Sávio Souza Cruz, meu líder. Senhor deputado professor Cleiton, queria cumprimentar a Vossa Excelência pela importância do tema que traz a apreciação da Casa. E é um assunto que, se fosse esses famosos leilões televisivos de gado, aqueles anunciantes, leiloeiros, iam falar assim: para tudo, para tudo, para tudo. Espera aí. Deixa eu ver se eu estou entendendo, deputado professor Cleiton. A CEMIG, que é uma empresa altamente problemática para Minas Gerais, ela já rendeu cerca de 3 bilhões de lucro nos 3 primeiros trimestres, mas o Estado precisa ficar livre dela logo.
O Estado tem que dispor, porque ela está dando lucro demais, tem que ficar livre dela logo. Todo dia a gente vê é o presidente da CEMIG, é o governador, na imprensa, fazendo propaganda contra a CEMIG. Eu não vi, confesso que não vi, se eu estiver enganado, me corrijo, o governador Zema, quando resolveu vender as suas empresas, acessar os meios de comunicação para falar mal do Grupo Zema. É um grupo incompetente, é um grupo que vende gasolina adulterada. Nunca vi. Mudou. Como gestor público, resolveu investir contra a empresa que ele anuncia querer vender. Inclusive, subvertendo o ditado popular, que dizia que quem desdenha quer comprar. Agora parece que mudou. Quem desdenha quer vender. E agora, Vossa Excelência traz essa casa, que a CEMIG, essa empresa tão danosa para Minas Gerais, que rendeu só 3 bilhões nos primeiros 3 trimestres, é vítima de um edital que estabelece uma possibilidade, uma parceria, em que o futuro ganhador, de uma certa forma, foi uma espécie de uma premonição, já veio no anexo que foi publicado, está no site da CEMIG. E essa empresa acabou ganhando e acabou levando da CEMIG por um preço que é 10% do preço de mercado. Já pensou, se não tivesse essas operações, o lucro poderia ser bem melhor. Mas aí, quanto mais a empresa lucra, parece que é maior o pecado, maior a urgência de abrir mão dela. Então, Vossa Excelência traz esse assunto num momento que é especificamente muito grave para o nosso Estado. Um momento em que o patrimônio público parece incomodar os gestores, em que é necessário se desfazer de todo e qualquer patrimônio público, sobretudo iniciando pelos mais rentáveis. Já percebeu, deputado professor Cleito, que ninguém aqui falou ainda na privatização da Copanor? Ainda não, ninguém está preocupado em privatizar a Copanor. Ninguém está preocupado em privatizar aqueles instrumentos do Estado em que o Tesouro tem que aportar recursos para cumprir funções de Estado, funções de interesse público. Então, Vossa Excelência, interpretando de fato o interesse público, traz essa questão gravíssima, e, se me permitir, Vossa Excelência, eu quero sugerir que, além do pedido de informações que Vossa Excelência apresentará à direção da CEMIG, se é que é possível explicar isso, mas que possa também a Assembleia oficiar o Ministério Público para que acompanhe isso de forma muito próxima, porque a gente tem aí, eu não posso falar que é aquela velha história, tem rabo de jacaré, olho de jacaré, dente de jacaré, pele de jacaré, mas será que não é jacaré? Vamos saber, vamos avaliar se nós estamos diante de uma situação que parece ter a gravidade que tem. E termino como comecei, me desculpando pelo ter me alongado na parte, mas cumprimentando Vossa Excelência pelo esse papel, que é o único papel digno de um homem público, que é o de fazer o lobby do bem comum, que Vossa Excelência faz aqui em nome dos mineiros, e eu o cumprimento mais uma vez. Muito obrigado. Eu que agradeço, deputado Sávio Souza Cruz, pelas palavras e também pela parte. E talvez o senhor tenha conseguido resumir algo que eu não consegui. O fato aconteceu, de repente nós estamos diante de uma nova modalidade licitatória, que é a premonição do processo. De repente é isso. Mas nós estamos dando à CEMIG a oportunidade, da CEMIG GD também, que ela nos esclareça, e também o Ministério Público, que pode entrar conosco, fazendo também esse pedido de esclarecimento. Mas o povo mineiro precisa saber, de fato, o que aconteceu. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado professor Cleiton. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. A sua vez, deputado Carlos Pimenta. Senhor presidente, deputado Antônio Carlos Arantes, senhoras deputadas, senhores deputados, boa tarde a todos.
Senhor presidente, hoje a imprensa de Montes Claros, ela, através do jornal Minas do Norte, ela traz uma reportagem que é motivo de muita preocupação para todos nós, mas principalmente para a região do próxima cidade de Grão-Mogol, todo o vale do Rio Pardo, e essa reportagem diz o seguinte: Ministério Público quer impedir barragem de rejeitos em Grão-Mogol. Quando você vê esse título, a gente fica sem saber se o Ministério Público ele está preocupado com a construção da barragem ou está preocupado com a perca de uma oportunidade para aquela região que trará muito recurso, muito benefício para toda a região do norte de Minas. Mas, na verdade, o Ministério Público, Ministério Público Federal e o Ministério Público Estadual, eles entraram com uma ação judicial tentando impedir que essa empresa, que é uma empresa composta de acionistas do Brasil e acionistas da China, essa empresa venha concretizar um plano que é construir essa barragem lá naquela região. Alguém poderia perguntar neste momento, será que o deputado Carlos Pimenta, ele está contra o desenvolvimento e o progresso da região do norte de Minas? Não. O que nós queremos é que o progresso venha, mas nós queremos, acima de tudo, discutir a construção dessa barragem. Eu vejo aqui deputados que se doam muito a essas questões ambientais, questões de energia, questões de meio ambiente. João Vitor é um deles, eu vou passar a palavra para ele daqui a pouquinho. Mas acontece que essa barragem, ela está sendo projetada para poder aproveitar a presença do ferro no solo daquela região de Grão-Mogol. Mas essa barragem, ela vai gerar um descarte de rejeitos, que é algo impressionante. Eu perguntava ao João Vitor qual era o volume em metros cúbicos do rejeito dessa barragem que estourou lá em Brumadinho, e o João Vitor me falava assim: deve estar em torno de mais ou menos uns 12 milhões de metros cúbicos. Essa barragem que querem construir no norte de Minas, ela tem nada mais, nada menos, vai gerar nada mais, nada menos do que 2 bilhões e 400 milhões de metros cúbicos. É algo impressionante, algo inimaginável. E esse projeto, ninguém sabe o que é esse projeto, não se permite discutir esse projeto. Coronel Santos, nós estamos falando em 2 bilhões e 400 milhões. A de Brumadinho foi 12 milhões de metros cúbicos. Uma barragem desta, se for construída sem um controle social, sem uma participação de poderes, o Poder Legislativo, o Ministério Público, se não for bastante amplamente discutido, se estourar lá, João, vai vir lama até na cidade administrativa. É um trem impressionante. Uma barragem que está sendo construída sem maiores discussões. E eu pedi a Vossa Excelência ainda há pouco que nós pudéssemos fazer, talvez no mês de fevereiro, uma ampla discussão aqui em Belo Horizonte, ou talvez em Montes Claros, para a gente poder saber a real situação dessa barragem, o que é que ela vai trazer de impacto e quais são, que tipo de rejeito é este, porque barragem é montante, não pode construir mais no Brasil. Então, eles vão ter que achar um buraco enorme que possa caber
2,4 bilhões de metros cúbicos de rejeito. E a água? O ferro ele vai ser granulado, microgranulados de ferro, que vão utilizar uma liga de material orgânico, falaram muito no subproduto da mandioca, para colocar no mineroduto e empurrar todo esse minério lá para o porto de Ilhéus, na Bahia. E a água? Vocês são testemunha do que nós, da região lá do norte de Minas, a dificuldade que nós vivemos e convivemos, a luta que nós temos para poder trazer a água para o povo beber, para a população. Imagina quantos milhões, bilhões de metros cúbicos de água que nós vamos precisar para colocar esse ferro dentro de um cano e percorrer 500 quilômetros e chegar lá no porto de Ilhéus, lá na Bahia. Se nós já não estamos tendo água para beber, Leninha, o povo lá está passando sede. De onde vão tirar essas águas? Talvez aconteça um milagre, né? Os chineses vão fazer chover constantemente na região para poder ter a água. Pois não, João, com o maior prazer eu te escuto. Olha, com muita alegria, deputado Carlos Pimenta, eu escuto o seu pronunciamento, porque eu tenho sido voz ativa nesse debate há alguns anos na casa e fico muito feliz quando vejo um deputado da envergadura de Vossa Excelência, o deputado com mais mandatos consecutivos nesse parlamento, reforçando essa discussão e esse debate. E afirmo de maneira textual, esta barragem é ilegal. Se a Secretaria de Estado de Meio Ambiente aprovar a construção dessa barragem, ela estará desrespeitando a Lei Mar de Lama Nunca Mais, construída nessa casa, aprovada por unanimidade, com a participação do IBAMA, do Ministério Público, da sociedade civil organizada. Essa barragem é ilegal. O artigo 12 fala claramente que não é possível se construir barragens quando há outros mecanismos possíveis. E há. Não tem nada que impeça o grupo chinês que quer minerar no norte de Minas de minerar com rejeito a seco. Isso já é feito para todo lado. Aqui em Congonhas, o grupo que lá minera já está trocando a sua tecnologia por isso. No Pará, todo mundo que minera já usa essa tecnologia. Não há mais mineração com esse modelo que precisa construir a grande lata de lixo que é a barragem. Não há mais necessidade disso. Isso só interessa ao empreendedor para aumentar a sua margem de lucro. Fazem barragem por um único motivo, porque é o modelo mais barato. Esse é o único motivo. E nós não podemos continuar permitindo que escolham o mais barato ao invés do melhor para Minas Gerais. E o segundo ponto que parabenizo Vossa Excelência, é impensável que continuemos a pensar em ter o modelo de minerodutos no Estado. Também é feito pelo mesmo motivo, porque é o mais barato. Agora, um Estado que vive uma constante crise hídrica, um Estado que pode sofrer no ano que vem com crise hídrica, vai continuar usando água como meio de transporte? Que façam ferrovia, que façam caminhão, que façam esteira. Não a barragem e não ao minerioduto. Conte comigo nessa luta. Muito obrigado aí pela sua participação, Vossa Excelência, que é o presidente da Comissão de Minas e Energia dessa casa. Tem feito um trabalho fantástico, tem acompanhado desde a sua luta aí, chamando atenção aí para Brumadinho e para outras áreas. Nós queremos a sua parceria. Nós não queremos, em nenhuma hipótese, viu, Leninha, eu vou te passar a palavra, atrapalhar o desenvolvimento daquela região. Uma região que tem sol 365 dias no ano, né? O volume de sol nosso lá por dia ultrapassa aí a 12 horas de sol por dia. Podemos utilizar o grande potencial que nós temos aí dessa energia limpa, energia fotovoltaica. A Serra de Grão-Mogol talvez tenha uma das poucas locais onde tem um potencial muito grande para energia eólica. Nós podíamos discutir a questão da Sudene, que Minas Gerais é omissa com relação à Sudene, que poderia estar abrindo indústrias, né, de aproveitamento da matéria-prima, né, no Jequitinhonha, no norte de Minas, podia estar discutindo isso tudo.
Agora nós vamos ter que desprender toda a nossa energia para poder evitar, né, que essa empresa, essa usina de mineração, ela venha a ser colocada na raça, no peito, no gogó. E tem gente que apoia, tem gente que argumenta, vocês são contra, vocês não têm né, pena das pessoas que não têm emprego, do desemprego. Desemprego vem, nós estamos aí com 12 milhões de desempregados, nós temos que procurar energias, nós temos que procurar projetos limpos, aproveitamento da Sudene, para a gente levar para aquela região. E nós não vamos permitir, faremos tudo o que for possível, eu farei tudo o que for possível, para poder ser convencido de que essa empresa vai instalar, que ela vai ter um rejeito seco, que ela vai ter técnicas mais avançadas, que se apliquem em tudo quanto é país do mundo, que já está sendo aplicado aqui na região metropolitana, no quadrilátero ferrífero aqui de Belo Horizonte, de Minas Gerais, e querem jogar lá para cima a lama, o escárnio, acha que o norte de Minas é a terra de ninguém, é terra sem lei, e nós não vamos permitir. Aplausos ao Ministério Público, que está aí firme impedindo a construção dessa barragem, dessa forma, nos convença de que é a melhor maneira, de que é seguro, nos convença de que teremos água suficiente para poder, mas nos convença, caso contrário, nós não podemos abrir mão da construção do ferroduto, nós não podemos abrir mão de técnicas modernas que não venha colocar em risco a região do norte de Minas. Pois não, Leninha? Obrigada, deputado Cássio Pimenta. Eu não poderia também de manifestar aqui a minha alegria de ter você também nesse debate, como deputado, de fato, do norte de Minas, preocupado com as questões hídricas, do desenvolvimento. E é por isso que, desde a Assembleia Fiscaliza, nós temos cobrado do governo o projeto de licenciamento, que na nossa avaliação e conhecimento, o projeto ficou 10 anos no IBAMA, e o IBAMA negando o licenciamento desse projeto. O que aconteceu? A empresa fragmentou o processo de licenciamento, uma parte sendo licenciada em Minas Gerais e a outra parte no IBAMA pelo governo federal. Enfim, nós precisamos retomar o debate de um projeto integral. E eu escuto muito isso que você está dizendo e concordo. As pessoas falam assim, olha, você quer pobreza para o norte de Minas? Mas eu falo que esse tipo de riqueza, dessa forma, a gente não quer. Como você mesmo disse, nós temos outras potencialidades, outros processos, outras matrizes de desenvolvimento, que aquela região tem condição de ter riquezas, de ter distribuição, de ter emprego. E por isso que é importante que a gente fique atento aos processos da empresa aqui em Minas Gerais. Por isso que a gente fique atento ao modelo, como disse o João Vitor. Nós não podemos permitir que a maior barragem de rejeito do Brasil, uma das maiores do mundo, seja construída nessa região. Nós não podemos permitir que a água tão escassa, tão cara, para quem vive muitos períodos de seca, seja utilizada para empurrar minérios de ferro até a Bahia. Eu fico feliz. Muito obrigado. É uma luta, nós vamos fazer audiência pública, nós já conversamos sobre isso, né, deputado, de fazer audiência para entender o projeto, tecnicamente acompanhar e politicamente também a gente se posicionar. Porque não é esse o projeto que a gente quer para o norte de Minas, para o semiárido mineiro. São outros projetos, como você mesmo disse. Estamos juntos e juntos vamos fazer o debate com qualidade, com responsabilidade, com coerência, mas, acima de tudo, sobre a proteção, a segurança hídrica para o povo do norte de Minas. Obrigada. Muito obrigado, Leninha. E pode ter certeza que essa posição que eu estou assumindo aqui, eu já assumi 10 anos atrás. Eu não tenho dois comportamentos, eu não tenho duas caras. Eu sou uma pessoa que acredito no meio ambiente, que é necessário mais do que nunca uma defesa sistemática daquela região, do meio ambiente. A nossa região ela está se desertificando, os rios estão secando, estão transformando esse norte do estado num deserto. E vem essa empresa lá da China, que tem dinheiro, que tem capital, e acha que vai empurrar a goela abaixo, não vai. Nós vamos discutir esse projeto a exaustão. E essa casa, ela não vai fazer papel de palhaço para poder fazer leis que venham a ser desrespeitadas pelo próprio governo do estado. A história vai mostrar se temos ou não temos razão. E o governo Zema, ele tem que se pronunciar, ele tem que ser defensor. Se ele é um governo novo, avançado, de ideias novas,
ele não pode permitir, presidente, que faça da nossa região, né, esse escárnio como querem fazer. Não sou contra o progresso, eu sou contra, em nome do progresso, trazer um presente de grego desse para nós, para poder implantar goela abaixo na região, uma barragem que o mundo todo rejeita. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Carlos Pimenta. Com a palavra, deputado André Quintão. Presidente, deputado Antônio Carlos Arantes, senhoras deputadas, senhores deputados, eu retorno à tribuna nessa tarde ainda para repercutir a votação que tivemos do projeto que autoriza o governo a antecipar os recebíveis, né? Oferecer os créditos recebíveis da Codemig. Eu considero que a Assembleia, nesse processo, atuou de maneira muito responsável, no sentido de estabelecer uma pactuação com o governo, no sentido de deixar os projetos mais polêmicos, aqueles que exigem necessariamente um debate mais aprofundado, para o ano que vem, e tratar neste ano de projetos que poderiam originar receitas extraordinárias suficientes para a quitação do 13º salário do servidor público e o processo de regularização da data do pagamento mensal. Além do projeto de antecipação dos recebíveis pela Codemig, também o projeto 1014, este ainda não votado, que prorroga a tributação adicional sobre produtos supérfluos, principalmente armas, bebidas alcoólicas e cigarros. Eu considero um acerto essa pactuação, porque foi possível aprofundarmos o debate sobre projetos que geram receitas extraordinárias, de forma que não houvesse nenhum tipo de protelação que prejudicasse o servidor, mas que, ao mesmo tempo, resguardasse o patrimônio do Estado, o poder público, os gestores e a própria Assembleia. Desde o início, e nós temos em nosso bloco um deputado, deputado Ulisses, que se dedicou muito a essa temática, nós deixamos muito claro, não vamos obstruir, mas não vamos votar de qualquer jeito. Nós precisamos de um projeto que resguarde o interesse público. E foi exatamente isso que nós fizemos. No primeiro turno, na Comissão de Constituição e Justiça, na Comissão de Administração Pública, e também com uma ótima iniciativa de fazer o debate na Comissão de Minas e Energia, colocamos as nossas preocupações, colocamos os nossos questionamentos. Para que não houvesse nenhum tipo de atraso, nós tomamos a decisão de, no primeiro turno, votar favoravelmente, ainda que os aperfeiçoamentos fossem realizados após audiências públicas a serem realizadas conjuntamente pelas comissões de administração pública e de Minas e Energia. E assim foi feito. E os questionamentos eram vários. O primeiro deles era do percentual. Era 49%? Era 100%? A Codenge e a Codemig, está prevalecendo o quê? A cisão ou não? Tem uma pendência judicial existente. Se você vende os recebíveis da Codemig e a Codenge existindo com 51%, mas depois a justiça fala que Codenge e Codemig é a mesma coisa, significa
que quem comprou 49 vai levar 100%? Essa era uma questão fundamental. Como que ficaria o custeio da Codenja? A Codenja existe, a Codenja tem atividades regulares. Então, esse foi um ponto central que nós levantamos. O outro ponto muito importante dizia respeito à polêmica envolvendo o quanto de nióbio está sendo explorado em cada mina, essa polêmica da CBMM e também do repasse para o governo, que pode importar num prejuízo para o Estado de Minas Gerais de um valor aproximado de 5 bilhões de reais. Da forma que o projeto veio, se quem adquiriu 49% dos recebíveis agora, poderia na justiça requerer o recebimento daquele passivo que a Codemig também deveria receber, ou metade dele por parte da CBMM. Isso também seria lesivo aos cofres públicos. O debate sobre a precificação, qual seria o preço mínimo que iria para o leilão? Nós simplesmente iríamos bater palma, assistir, ou a Assembleia teria acesso a toda a documentação que fundamentasse esse preço mínimo? Então, eram questões de muito conteúdo, muito densas, muito sérias, para que a gente votasse de qualquer jeito. Eu não sei assim, como que as pessoas ainda não entenderam que projetos dessa natureza, por mais importantes que sejam para um determinado segmento, e neste caso é para o servidor público, precisam do aperfeiçoamento. No legislativo, a regra tem que ser, o projeto deve sair melhor do que entrou, e não o contrário. E muitas vezes o executivo, como também nós parlamentares, acontece com o executivo e conosco, apresentamos um projeto, e a esse projeto é agregada massa crítica, é ouvida a sociedade, são trazidos especialistas. A participação do Ministério Público de Contas nesse processo foi muito importante, os questionamentos levantados foram fundamentais, inclusive para que, na Comissão de Minas e Energia, o relatório do deputado João Vitor Xavier pudesse acolher muitas dessas preocupações e depois votado também na Comissão de Administração Pública, que foi a proposta aprovada por unanimidade hoje aqui na Assembleia Legislativa. Então, é importante estes capítulos na história da Assembleia para que a gente crie aqui a cultura da tolerância, a cultura do entendimento, a cultura de ouvir, de dialogar com os parlamentares que, eventualmente, possam estar discordando de um conteúdo original. Você realizar audiência pública, você solicitar o parecer de especialistas, isso faz parte da dinâmica do poder legislativo, é assim que funciona. Então, muitas vezes, o assodamento, a pressa, prejudica o próprio interessado. Foi muito importante na audiência pública, foi tão importante que depois da primeira teve a segunda, logo na sequência, inclusive com a participação mais efetiva do governo. Porque o próprio governo reconheceu que os pontos levantados pela Assembleia deveriam, de fato, serem sanados, porque dariam maior segurança jurídica para a operação. Segurança jurídica numa operação na Bolsa significa a possibilidade de um valor maior ser auferido. Então, eu queria aqui destacar o papel do presidente, deputado Agostinho Patrus, dos líderes de todos os blocos da situação da oposição independentes, das comissões, todas elas, mas particularmente da Comissão de Minas e Energia e da Comissão de Administração Pública, nas pessoas dos deputados Ulisses, João Magalhães, João Vitor Xavier e Rafael Martins, e dizer que o nosso bloco, Democracia e Luta, votou por unanimidade no projeto, mostrando que conosco não há revanchismo, mostrando que conosco não vale a máxima do quanto pior, melhor, quanto pior, pior.
Nós sofremos, inclusive, processos aqui de iniciativas do governador Pimentel de judicialização que impediram a quitação desse 13º que o atual governo quitou. Com prazer, faço aqui, concedo a parte do deputado Virgílio, que também teve uma participação muito ativa em todas as audiências públicas, e depois ao deputado Ulisses Gomes. Muito obrigado, deputado André Quintão. Eu queria apenas acrescentar algo que eu creio que eu pensava em toda a nossa bancada, que ao ter um recurso destinado à Previdência Social, no caso, a Lei da Responsabilidade Fiscal obriga que todo recurso de alienação de patrimônio seja destinado às previdências do Estado. Portanto, o pagamento, antecipação, vai sair indiretamente desse recurso. Porque, ao viabilizar a regularização do fluxo de caixa, permitirá que, com o fluxo que o Estado tem de suas fontes próprias de receita, sejam aplicados adequadamente. Só para todo mundo entender. Eu não posso pegar esse recurso e construir uma estrada, uma ponte. Não posso. Mas regularizar o fluxo de caixa? Claro que sim. Para regularizar o fluxo de caixa, eu faço a regularização dos pagamentos atrasados, que isso faz parte do fluxo de caixa também. Ao dizer isso, deputado André, eu quero dizer que, dentre as previdências do Estado, se encontra o IPSENG. O IPSENG é ainda um remanescente do tempo que tinha saúde e previdência social sobre o mesmo teto, no mesmo caixa. Eu gostaria de vincular um recurso lá, o que não foi feito. Tudo bem, mas nós podemos cobrar que o governo o faça. Porque, ao dizer, tanto a Lei de Responsabilidade Fiscal como a lei que nós votamos hoje aqui nessa casa, está dito que os recursos vão para as previdências. Pode ir perfeitamente para a previdência que está abrigada no IPSENG. No IPSENG. Eu acho que vai arrecadar 5 bi. Que custa deixar 5% disso, 250 milhões da previdência do IPSENG? Então, eu queria registrar isso. Nós lutamos na reforma administrativa pela previdência, pelo IPSEM, Previdência e Serviço Médico, e eu quero registrar aqui que, não estando obrigatório, também não está proibido e poderá, portanto, uma parcela, eu sugiro 5%, ser destinado ao IPSEM. É isso que eu queria registrar aqui, deputado, cumprimentando o seu pronunciamento e dele fazendo parte. Muito obrigado, deputado Virgílio. E reforçando, é uma observação muito pertinente, recurso tem que ir para as previdências e vamos cobrar que o governo cuide do IPSENG. Inclusive, o deputado Virgílio deixou, né, na reta, apresentou a sugestão, mas em função do acordo de líderes, né, queria deixar isso claro, ele transformou essa emenda numa cobrança política permanente aqui desse plenário. Deputado Ulisses Gomes. Deputado André Quintão, líder do nosso bloco, quero cumprimentar a Vossa Excelência e, ao cumprimentar, parabenizá-lo pelo trabalho que vem fazendo e, de forma muito especial, no tempo que Vossa Excelência reforça aqui hoje, da aprovação do PL 1205, sobretudo de compartilhar com o povo mineiro a verdade, né? A narrativa, e não é a narrativa construída, são os fatos que aqui, de fato, aconteceram e todos aqueles e aquelas que acompanharam poderão claramente ter ciência do que aconteceu. Né? Quero, então, nesse sentido, fazer coro à Vossa Excelência, registrando o papel de liderança que o presidente dessa casa, Agostinho Patrus, teve, firmeza, coerência, confiança no trabalho dos líderes, dos quais registro mais uma vez a todos do Colégio de Líderes que assumiram o compromisso e da nossa parte, né, do bloco e da nossa bancada, em que nenhum momento todos os questionamentos e contribuições que trouxemos a essa casa teve interesse de obstruir. E a prova concreta não é o discurso meu nem de Vossa Excelência, é o resultado coletivo em que a Assembleia assumiu o compromisso de melhorar o projeto e assim entregamos ao governo de Minas a real possibilidade de fazer uma operação de crédito com garantias jurídicas e que entregue então ao servidor aquilo que ele se comprometeu e anunciou ao longo do tempo.
No entanto, presidente, deputado André Quintão, que esse discurso do governo e a possibilidade, então, de regularizar salário e 13º seja, neste momento, um exemplo para que o governo não use isso contra a Assembleia nos outros projetos, mas que a gente possa, de fato, assim como a Assembleia fez nesse momento, ser protagonista e possa contribuir nesse processo de debate. E que as narrativas divergentes, né, ou oportunistas não se prevaleçam sobre a verdade. Né? Isso é o que aconteceu, isso é o que a gente viu. Infelizmente, obviamente, depois na declaração de voto, a gente vê um ou outro deputado querendo mudar esse discurso, né? Mas a prática e os exemplos são outros e, dessa forma, a Assembleia tem louvor ao poder contribuir com esse processo. Vossa Excelência teve papel fundamental, a nossa bancada contribuiu, né? Não jogou o jogo do quanto pior, melhor. Nós não somos oposição que quer ver dar errado, pelo contrário, a gente quer que as coisas deem certo, e eu não tenho dúvida que a contribuição de todos nós fez com que esse projeto fosse aprovado da forma como foi. Obrigado, deputado, parabéns mais uma vez. Muito obrigado, deputado. Termino também parabenizando a todos os integrantes, a todas as integrantes do Bloco, e agradecer a participação nas audiências públicas. O Bloco teve uma participação ativa, contribuindo no aperfeiçoamento desse projeto, e aqui no plenário, votando ao lado de Minas Gerais e ao lado dos servidores públicos. Quem conta a história é a verdade dos fatos está no painel, está no nosso posicionamento de plenário, nas comissões, isso é o que conta. Esperamos agora que o governo pague o 13º e regularize o pagamento. Muito obrigado, deputado André Quintão. Com a palavra, deputado Jean Freire. Deputado Jean Freire, por favor. Senhor presidente, caros colegas deputados e deputadas aqui presentes, público que nos assiste, telespectadores da TV Assembleia. Senhor presidente, sempre estava ali discutindo com a deputada Leninha, nós nos preparamos para fazer uma fala, um debate aqui, e nem sempre nós somos fiéis ao que preparamos para falar, porque aparecem os assuntos e que nós não podemos nos calar diante deles. Primeiro, eu gostaria de parabenizar os oradores que me antecederam aqui nessa tribuna, a começar pelo professor Cleito. Parabéns, deputado, deputado de primeiro mandato, tem feito muita diferença nessa casa, tem apresentado propostas importantes, tem proposta mais importante aí também para vir, a qual eu vou ter a felicidade de estar junto com Vossa Excelência nessa proposta, uma PEC que nós estamos preparando. E hoje, professor, o senhor traz um tema aqui de fundamental importância, faz aqui nessa tribuna uma denúncia, e que nós temos que averiguar essa casa, e é o nosso papel averiguar. E, realmente, não, nós temos que tratar essa questão da CEMIG e o que está outras empresas para vir com muita responsabilidade. Então, parabéns por sua fala. Quero falar também do deputado que acabou de falar, o deputado André Quintão. É muito bom quando os deputados usam essa tribuna para fazer falas importantes para quem está lá na ponta nos ouvindo, para quem está do outro lado, na TV, nos assistindo, os vídeos que vão circular. Quero só fazer coro com o deputado, falei hoje pela manhã com o deputado Ulisses que fazia questão absoluta de colocar o meu posicionamento aqui. E dizer de uma maneira muito séria e muito franca, muito direta, qualquer deputado que disser que o Partido dos Trabalhadores, que o deputado Ulisses estava aqui prejudicando a votação, é sim um mentiroso. Nós temos que usar desse ambiente para pautar a verdade, para pautar a tolerância. A prova é tanto que a bancada do Partido dos Trabalhadores permaneceu toda
aqui presente no primeiro turno e praticamente toda a bancada agora no segundo turno também, durante todo o tempo. Eu quero lhe agradecer, deputado Ulisses, em especial a Vossa Excelência, por ter tido a coragem de permanecer nessa tribuna, cumprindo o seu papel que o regimento o garante, defendendo o povo mineiro. Foi muito, sim, graças a Vossa Excelência, que foi feito uma audiência nessa casa. E eu ouvi fala de deputados da base do governador que me disse: o projeto, sim, saiu daqui, foi votado hoje, melhor do que entrou, deputada Beatriz. E isso teve muitas mãos e muitas cabeças. E o deputado Ulisses foi um desses elementos que se destacou para que esse projeto saísse melhor do que entrou. Agradecer a outras pessoas, a Auditoria Cidadã da Dívida, muito importante também a presença na audiência pública, ao Ministério Público de Contas, ou seja, foi além de nós deputados que puderam aqui dar a sua mão, dar a sua ideia. Então, a prova é que hoje nós iniciamos aqui nossa reunião às 10 horas e por volta de 11 horas o projeto já estava sendo votado. Agora eu presenciei deputado dizendo: está vendo? Depois que eu falo, o deputado Ulisses hoje também subiu aqui para falar, se eu não me engano, por 10 minutos para encaminhar. Todos nós votamos a favor e eu vi deputado passando, Ulisses, está vendo? Depois que eu falo que estou obstruindo, fala que eu estou mentindo. E não estava obstruindo. A prova foi real. E eu sei, deputado Guilherme, e falo muito tranquilo, dialogo muito com Vossa Excelência também, sei, olhando nos seus olhos, que Vossa Excelência, vice-líder do governo, sabe que a bancada do Partido dos Trabalhadores não obstruiu. Sabe? E eu fico feliz, só com o seu gesto, de confirmar isso, que não obstruímos. Você sabe, eu já ouvi de Vossa Excelência, as contribuições que nós da bancada do Partido dos Trabalhadores damos. Nós não estamos aqui para atrapalhar. Nós não estamos aqui para quanto pior, melhor. Eu provo isso aqui. Semana passada eu fiz uma fala nessa tribuna, fiz questão de encaminhar a Vossa Excelência, onde eu elogiava uma política do governo estadual, na área de cultura. Farei isso quantas vezes achar que acertaram. Quantas vezes eu achar que acertaram. Farei o oposto também, quando eu achar que não acertaram. Também eu gostaria de comentar a fala do meu colega médico, deputado Carlos Pimenta. Tenho falado da importância de Vossa Excelência na Comissão da Saúde, a maneira que tem presidido. Ainda ontem conduzimos uma reunião, Vossa Excelência iniciou presidindo, depois teve que sair, eu continuei presidindo, de fundamental importância para que possamos levar hemodiálise para a região do Baixo Jequitinhonha, para a região de Aimorés, e Vossa Excelência somou até outras cidades do norte de Minas nessa pauta. Isso tudo pensando no paciente, pensando naquele da assistência que tem que receber assistência na ponta. Hoje, Vossa Excelência traz para essa tribuna também um assunto muito importante, um assunto indispensável a ser discutido, porque ele fere direitos humanos. Eu tenho dialogado com Vossa Excelência e como a deputada Leninha, e a gente fala isso, deputado, com muita felicidade, com muita felicidade. Não falamos isso e creio que a deputada Leninha também. Não é assim, eu tenho que admitir, porque eu e Vossa Excelência temos, em alguns pontos, posturas ideológicas diferentes. Eu não tenho que admitir que o deputado Carlos tem falado nessa tribuna, e desde quando eu o conheço e tenho dialogado com ele, posições importantes em defesa ao meio ambiente. Eu não sou obrigado a admitir, eu não tenho que admitir, como se fosse uma coisa forçada. Eu faço de maneira feliz e alegre. Feliz e alegre, deputado Carlos Pimenta.
Quando a gente fala, e eu vi a deputada Leninha, fico feliz de Vossa Excelência fazer parte dessa luta conosco, porque essa é uma luta histórica das comunidades tradicionais, deputada Leninha, que Vossa Excelência representa tão bem nessa casa. Essa é uma luta histórica do norte e nordeste de Minas Gerais. Então, ficamos, sim, muito felizes, muito alegres da gente fazer coro nessa pauta. Eu já dialoguei muito essa pauta com Vossa Excelência. Já dialogamos muito, e desde o primeiro dia. Quando eu vi Vossa Excelência fazer vídeos, e já vi falando da mineração, falando da monocultura do eucalipto, eu falei, que legal, que bom que nós temos um deputado, que podemos até ser de siglas partidárias diferentes, mas que nós temos muito ponto que nos une. E eu acho que na vida pública nós temos que pensar é isso. O que é que nos une para tornar melhor a vida dos mais pobres? O que é que nos une? Eu não quero saber o que nos separa. Vamos nos deter no que nos une. O que é que nos une na saúde, na educação? E eu já vou passar para a deputada Andréia. Mas olha, deputado, o senhor trouxe aqui hoje uma pauta. Nós temos falado isso também desde o nosso primeiro mandato. Eu tenho dito, não vejo outra palavra. O que querem fazer no norte e nordeste, porque está na divisa com Jequitinhonha, o que querem fazer é um crime. É um crime você, cidadão, cidadã, que está aí do outro lado nos assistindo. Não deixem se enganar. Quando as empresas chegam, o que eles tentam mostrar para a população é que vão trazer riqueza, é que vão trazer desenvolvimento. Eu já não gosto muito dessa palavra porque ela traz um prefixo de negação, desenvolvimento. Ela traz um prefixo de negação. Ela não tem envolvimento. Eu quero desenvolvimento, sim, mas eu quero desenvolvimento com envolvimento das pessoas, com envolvimento de quem está lá na ponta e quem vai ser atingido, deputada Leninha, direto ou indiretamente. Então, isso é um crime. Deputado Eli Grilo, tirar minério usando água de uma região onde não tem água, transportar esse minério por água de uma região onde não tem água, não tem outra palavra a não dizer, é um crime. É um crime ao povo sofrido daquela região. Então, eu quero lhe agradecer pela sua fala aqui hoje, nessa tribuna. Deputada Andréia. Boa tarde, presidente. Obrigada, deputado, pela parte, deputado Jean. Estou aqui para, inclusive, referendar as palavras de Vossa Excelência. Ontem fizemos uma audiência aqui na casa, mais uma, a 54ª audiência, para discutir o quanto as comunidades tradicionais continuam sendo atingidas pelo extrativismo no nosso estado. E mais uma cidade, São Gonçalo do Rio Abaixo, trouxe a narrativa de que estão sem água, que os córregos secando, as lagoas secando, o rio secando, e a mineradora Vale está lá extraindo minério usando água de poço artesiano. É assim, inadmissível a gente continuar ouvindo isso, porque o senhor trouxe de forma muito contundente que é importante a gente discutir coisas aqui na casa que nos une. E, nesse momento, é muito grave a gente saber que o nosso estado já está, de forma alarmante, sem água, que isso não é mais só um problema do norte de Minas, né? Tem chegado, inclusive, na capital, a CPI que a vereadora Bela Gonçalves instaurou na Câmara de Vereadores de Belo Horizonte, demonstrou que o rompimento da barragem de Brumadinho compromete o abastecimento de água aqui da região metropolitana. E, essa semana, fomos surpreendidos com o governador dizendo que vai racionalizar ou impedir os presos de acessar a água, que é fundamental para o ser humano. Pessoas que já estão privadas de liberdade, agora também estão privadas do consumo de água que já era o mínimo. A gente já vem denunciando, fizemos visita técnica à Comissão de Direitos Humanos, na Jazon, um presídio que também foi atingido pela barragem de Brumadinho.
com a falta de água, e agora o governador, de forma arbitrária, sem nenhuma comprovação de fato de que essa medida pode reduzir consumo de água ou menos dar resposta para o que as mineradoras estão fazendo, que é consumindo a nossa água de potável para escoar minério para o exterior, né? Então, aqui é ser solidária a palavra, as colocações do senhor e também de outros parlamentares, como a Leninha, que vem já denunciando esses empreendimentos que continuam assediando territórios para consumir água, para liberar minério para fora do país e que só deixa o buraco e vai deixar o nosso povo com sede. Obrigada, deputado. Muito obrigado, deputada Andréia. Agora, como não vai dar tempo de eu discutir o tema que eu trouxe aqui, que eram as visitas que eu fiz no final de semana, eu aproveito, mas fico feliz porque os três que me antecederam fizeram temáticas importantes. Eu aproveito para convidar a todos e todas, aos colegas deputados e deputadas aqui presentes, ao povo que nos assiste em casa, para acompanhar amanhã, para os deputados que puderem estar presentes. Amanhã nós vamos estar realizando, aqui nessa casa, mais uma audiência do Rio Fanado. Um povo que se uniu no Alto Jequitinhonha para lutar por um rio e que apresentaram propostas importantíssimas no PPAG, na participação popular, e que foram aprovadas. E que, desde o início do ano, o governo tem garantido o pagamento, falou que iria pagar. E que agora, chegando o próximo ao apagar das luzes, depois de garantir por várias vezes, a gente recebe a notícia da dificuldade que está tendo para fazer o pagamento devido a questões jurídicas. Ainda hoje, conversando com o deputado Guilherme, e peço aqui o apoio mais uma vez do deputado Guilherme Cunha, que nos apoie nessa luta. Amanhã nós queremos ouvir do governo respostas efetivas. Efetivas. Não é justo que as pessoas venham aqui, coloquem as suas opiniões no PPAG. Tem um compromisso de pagamento. Essas opiniões e essas ideias é para fazer políticas públicas que muitas vezes, deputada Beatriz, vai fazer a função onde o governo não chega. Vai colaborar com o governo. Pessoas que, de maneira voluntária, estão lá para fazer esse recurso produzir mais, para fazer mais com menos. Então, a gente espera amanhã respostas do governo do Estado. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Jean Freire. Com a palavra, deputado Evi Grivo, por 10 minutos. Evi abre mão, deputado Ulisses Gomes. 10 minutos. Pula. Deputado Ulisses Gomes abrindo mão também, deputado Cleitinho Azevedo. Explorar de 9 minutos. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos os deputados, deputados, servidores dessa casa. Estou vendo essa pauta aí, né, que veio na situação aí que, de falar que o PT estava querendo obstruir essa votação. E eu presenciei aqui a semana retrasada, semana passada, e não teve nada disso. E a gente tem que parar com isso aqui no parlamento, gente. Sabe? Eu acho que é no Brasil inteiro essa briga de partido, sabe? Essa questão de esquerda e de direita. Eu acho que a partir do momento que a gente se unir em prol. Porque eu acho, penso o seguinte: um político que entra na política, o objetivo dele, eu acho que é ajudar a cidade dele, ajudar o estado dele, ajudar alguma representação que ele está representando. Então o intuito é ajudar. Então não sei por que essa briga, essa guerra de, sabe, de partido, de ideia. Eu jamais aqui vou deixar de. Eu acho totalmente errado. O que que tem, por exemplo, acabou o Cristiano aqui agora, pedi um apoiamento para ele. O Cristiano, gente, ele é do PT. Eu fiz questão de assinar o apoiamento dele. E daí, se ele é do PT? Eu estou aqui para apoiar ideias, apoiar pessoas. E eu me identifico com o Cristiano, como me identifico com o Jean Freire, me identifico com a Beatriz, com o Betão, sabe? Me identifico com o Bruno, que está ali, que é do PSL, me identifico com o Sandro, sabe? Me identifico com o próprio Guilherme, que é do Novo, sabe? Então, assim, a gente tá aqui, a gente tem que se unir, e é só através dessa união nossa aqui que a gente vai resolver os problemas de Minas Gerais. Foi através dessa união que agora aqui que conseguiu pagar o 13º do servidor, que é obrigação. A gente não tem nem que ficar aqui glorificando, subir em cima aqui, vai bater palma disso, não. Sabe por quê? Porque o nosso caiu dia primeiro. O nosso 13º vai cair agora. Então a gente tem que ter vergonha de receber dinheiro e o servidor está sem receber. Sabe? Então vamos parar com essa ideologia de esquerda e de direita. Isso não vai levar a nada.
Sabe, tanto o PT, tanto o PSL, qualquer outro partido, isso não presta, gente. Nem o meu presta. E antes de vir falar que eu estou defendendo o meu, nem o meu presta. Então a gente tem que defender que é pessoas, é ideias. Não é partido, não. Partido nunca ganhou jogo. Partido já fala, parti. Sabe, então aqui, o que for da esquerda que é bom para o meu estado, eu vou apoiar. E o que for errado que a esquerda estiver fazendo, eu vou reivindicar, eu vou cobrar. É o mesmo caso da direita. O que a direita propor que é bom, eu vou apoiar. E o que for errado, o que, sabe o que é o parlamento? O parlamento se chama bom senso. A gente tem que ser até bom senso. Então é isso que eu estou usando aqui. Desde quando eu entrei aqui. Se pegar minha fala, desde quando eu comecei aqui, de 1º de janeiro, vai ver que eu estou usando bom senso. Estou sendo transparente. E é isso que a gente tem que ser aqui. A gente vai mudar esse país aqui, é só quando parar de defender bandeira. Defender bandeira de esquerda, bandeira de direita. Isso aí não tem nada a ver uma coisa com a outra. Vamos olhar para frente. O país não anda por causa disso. Sabe, porque está uma guerra desnecessária. Antes era o PSDB com o PT. Agora entrou o PSL, agora o PSL com o PT. Vamos parar com isso, vamos unir. Sabe, vamos unir. É isso que a gente precisa. Sabe, a gente precisa se unir agora para a gente melhorar esse estado. E mostrou isso agora, hein? Mostrou isso agora, porque foi só a união de todos aqui. Tanto do PSL, do PT, do meu partido, de todos, né? Não vou falar nem partido, de pessoas, de ideias. Foi só a união das ideias que juntar aqui, resolveu o problema do 13º. Por quê? Porque se uniram. A partir do momento que você divide, não vai resolver nada. Então eu estou aqui para apoiar o que é bom. O que é bom é saber usar o bom senso, e aqui eu estou usando. Eu queria falar aqui, né? Está chegando o final do ano, para todos os presidentes de Câmara, né? Fazer um desafio para todos os presidentes de Câmara, para todos os presidentes da Assembleia, inclusive o meu presidente que eu votei, o Agostinho Patrus. Sabe o que é? O desafio para todo presidente de Câmara, vocês devolverem dinheiro agora para as prefeituras. Por quê? Porque o estado não está quebrado, os municípios não estão quebrados. Então é hora de vocês agora entregar dinheiro. Sabe por que eu estou falando isso? E eu tenho prioridade para falar isso aqui? Porque agora até o final do ano, o meu gabinete, né, questão de verba indenizatória, questão de auxílio que eu não usei, vou estar fazendo economia de quase R$1 milhão. Então eu quero saber para onde que é esse dinheiro que eu estou fazendo essa economia, para onde está indo. Porque se o estado está quebrado, eu queria muito que esse dinheiro meu, né, que o próprio presidente da Assembleia aqui, devolvesse para o governo. E não só o presidente da Assembleia, todos os presidentes de Assembleia, de todos os estados que tem aqui no Brasil, devolver dinheiro para o governo. Todos os presidentes de Câmara, devolver dinheiro para o governo. Sabe por que a gente precisa fazer urgentemente nesse país aqui? Uma reforma política. É menos orçamento para a Câmara Municipais. Se hoje se passa 5% do orçamento total, né, de uma prefeitura, passe menos, passa 2,5%. Porque pensa para você ver, eu vou contar um. E eu vou lá nessa cidade, vou lá conversar com os vereadores, né? Na cidade de Juruáia, né, estão querendo agora construir a Câmara Municipal deles lá, gastando R$2.300.000 para construir uma Câmara. Onde eles fazem uma reunião por mês. E aonde o prefeito pegou para isso, falou assim, aqui tem um prédio aqui da prefeitura, eu dou esse prédio para vocês aqui, vocês podem colocar a cama aqui, me devolve esse dinheiro, sabe o que eu vou fazer com esse dinheiro? Pavimentar as ruas, os distritos que precisam ser pavimentados. Aí eu pergunto para vocês, R$2.300.000 para fazer uma Câmara Municipal, aonde esses vereadores fazem uma reunião por mês. Vocês têm noção disso? Sabe por quê? Porque o orçamento lá é 5%. A partir que o Congresso fazer uma reforma política e mandar menos orçamento para essas câmaras municipais, não vai ter essa farra do dinheiro público aqui, não. Vereadores, entendam que o dinheiro não são de vocês, o dinheiro é do povo, tem que voltar para o povo. Pensa vocês gastar R$2.300.000 para fazer uma Câmara Municipal, onde o prefeito está dando uma alternativa para vocês, de vocês usarem o prédio que tem da prefeitura lá para poder colocar a Câmara Municipal. Mas eu vou lá visitar. Já estou avisando vocês que eu vou colocar vocês como prefeito para vocês resolverem esse problema. E é isso que eu venho fazendo aqui nos municípios de Minas Gerais. Isso aqui vale muito mais que emenda. Ah, porque fica um monte de gente assim, você tem que mandar emenda para a minha cidade. O que adianta mandar uma emenda para vocês de R$300.000 para a cidade? Vocês não sabem usar o dinheiro. Vocês estão querendo construir Câmara Municipal. E é isso que precisa mudar. Sabe, então, quero fazer um desafio aqui para todos os presidentes de Câmara, né, do Brasil inteiro, daqui de Minas Gerais, dos presidentes da Assembleia, devolver dinheiro agora para o Executivo. Não é, o estado não está quebrado, o país não está quebrado. Então a gente tem que dar bom exemplo. Eu estou dando bom exemplo, e antes de falar que as minhas ideias não correspondem aos fatos, ela corresponde porque eu estou fazendo economia de quase R$1 milhão no primeiro ano de mandato. Então eu tenho propriedade para falar. Então que você que é mineiro, que você que é brasileiro, né, compartilhe esse vídeo para chegar nos presidentes da Câmara para fazer esse desafio para eles. Vocês vão devolver dinheiro para o Executivo. É obrigação de vocês. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Cleitinho. Não havendo outros oradores, esgotado o prazo destinado à primeira parte, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comissões e a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações.
Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria nas seguintes reuniões. Comissão de Direitos da Mulher, de Educação e de Segurança Pública. Reuniões extraordinárias no dia 3/12/2019. Comissões de Administração Pública, de Agropecuária, de Desenvolvimento Econômico, de Esporte e de Transporte. Reuniões ordinárias 3/12/2019. Comissão de Saúde, reunião ordinária 4/12/2019, ciente, publique-se. Comunicação da Presidência, que comunica que foram aprovados conclusivamente nos termos do parágrafo 1 do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos números 4.221 a 4.222, a 4.224, 4.226 de 2019 da Comissão de Educação. 4.230, 4.241 de 2019 da Comissão de Direito da Mulher. 4.220 e 4.254 de 2019 da Comissão de Direitos Humanos. E 4.282 de 2019 da Comissão de Administração Pública. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e os deputados para o ordinário de amanhã, dia 5, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada e para a especial, também de amanhã, às 20 horas, destinada a homenagear o Centro de Integração Empresa Escola de Minas Gerais, CIEE, de Minas Gerais, pelos seus 40 anos. Foi desconvocada a extraordinária prevista para hoje às 18 horas.